Olá pessoal, muito obrigado aí por perder um pouquinho do seu tempo aí para assistir nossos vídeos, tá? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar seus comentários. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, tá? Tenho orgulho agora de mostrar aí nossos lançamentos aqui, ó. Nossa empresa, Adaptadores aqui: o hf para SMA fêmea, né? Você rosquear aqui no seu HT, Biofing aqui, etc. Outros temos outros adaptadores agora nossa antena aqui ó nacional Dual Band esse aqui no caso é profissional tá destinada a transmissões de FM rádios profissionais de HF da polícia viatura que é uma, usa uma única frequência né e para você que tem rádios iguais aqui programáveis que usa várias frequências nós temos essa daqui ó antenas Dual Band tá tem para uso móvel ó, você colocar no seu rádio lá no a viatura seu carro, né? No caso, você achou de viatura e conectar aqui no HT com uso de adaptadores. Tá, temos para Motorola, Moto Turbo, Iaeso, Kenwood, Icon, né? E outros rádios, tanto para uso móvel ou de portátil. Então, você conecta aqui e você rosqueia aqui nossa antena ó. no HT, né? Eu apaguei a frequência para não ficar vendo aí. 100% nacional, desenvolvida aqui no Brasil. Somos uma empresa de engenharia, tá bom? Ah, na China tem, na China tem. Você comprando lá vai gerar empregos lá na China. Você comprar em... produtos aqui no Brasil para gerar empregos aqui no Brasil. O rádio eu não fala porque nós não temos fabricantes a altura de rádios no Brasil ainda, né? Mas em breve vamos fazer rádio também. Aqui é a nossa antena Dual Band, tá? Você fala aqui com ela que ela suporta 200 watts, tá bom? E para o HT gente... nós vendemos com. Vareta mais fina, por quê? Porque é mais maleável, mais flexível e mais leve, né? É isso aí. Aí você quer falar uso fixo. Então você pode usar essa antena aqui para você que é fazenda, sítio, etc. Você utiliza essa aqui para usar em campo. Essa na viatura, no trator, né? Que você fala mais longe. E na base, na base você coloca um desse aqui, ó. Opa! Travou aqui. Aqui, ó. Nossa antena de polo para uso na base, ó. É uma base de alumínio. Eu vou dar mais detalhes com ela aqui. Você instala uma valeta de terra que faz o dipolo. Conecta o cabo aqui, ó. E você coloca a antena dual band aqui. Tem essa versão aqui que dá 6 dB em UHF e 3 dB em VHF. E se você colocar, quiser 6 dB em VHF e 12 dB em UHF, você usa usar ela na montagem de colinear. Que são duas antenas, tá bom? A nossa base aqui, ó tudo feita em alumínio. Produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Deixa eu ver qual é a empresa aqui. Tá aqui, ó. Sérgitec. conector UHF, ó. Fêmea. UHF macho. Então você rosqueia a nossa antena aqui, ó. Que é UHF também, né? Aqui diretamente. E fixa na base lá, ou Na topo do seu prédio, lá na lateral da sua casa lá. E tem uma cobertura maior. Mais é excelente. Então tá bom. É isso aí, gente. quer demonstrar. Por causa de antenas. Temos outros vídeos aí com cargas de RF. Outras dicas aí. Em breve vamos fazer um simulado aqui com nossos rádios Dual Band e TriBand aqui também. Muito obrigado por você perder um pouquinho do seu tempo para ver nossos vídeos. Um abraço aí de coração. Muito obrigado. Se possível, compartilhe esse vídeo com seus amigos radioamadores. Dizendo que agora tem opção no mercado de mais antenas. Se for amigo do canal, tem vamos dar uns descontos aí para enviar o produto, tá bom? E somos uma empresa de engenharia, com mais de 8 anos de mercado. E crescendo ao longo do tempo aí, né? E gerando empregos aqui no Brasil, que é o mais importante. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seus comentários. Um abraço e até a próxima aí. Valeu aí.